Oi galera, hoje eu tô aqui na pista de Boituva. É um treino aqui hoje. Eu vou mostrar pra vocês, ó. Vivi vai tomar banho aqui na pista hoje aí, ó. Comprei essa maquininha, tô experimentando hoje, ó. Maquininha a gasolina, bem pequenininha. E ela funciona com a água do balde, ó. Né? Aí, ó. Valeu? Vou ligar ela aqui pra vocês verem, ó.